Bruno está determinado. Decidi impugnar o testamento do meu pai. Você e eu também somos filhos do Antônio Lombardo. Pode acreditar, eu estou disposto a sujar todo mundo para conseguir tudo o que eu tenho direito. E maior que o escândalo é a desconfiança. Sempre pensei que um cúmplice da Maria José no meu casamento falso tinha sido Bruno. Mas talvez esteja enganado, talvez seja outra pessoa. Nesta quarta, 15 para 5 da tarde. Quem é Mario Gui? Sortilégio.